aí, você que tá assistindo meu canal, esse aqui é Irritada aí, eu sou a Bianca Lobitsky, tudo bem, gente? Estou trazendo um vídeo de Free Fire que tanto vocês gostam desse jogo. Então, se você ainda não é inscrito no canal, aproveita esse segundinho agora, se inscreve, não esquece de deixar o seu like, ativar o sininho de notificações, porque vamos bater esse ano a meta de 100 mil inscritos aqui no canal, se Deus quiser. Então, vambora pra partida de Free Fire, hein? Ó, tem gente aqui, tem gente aqui. Achar, você queria roubar a minha kill? Aí, a boca, minha. Ai, acabou minha munição, Caio. Vagabundo. Vou estoiar na apoiada agora. Fodeu. Ah, arma que eu tô tirando. Toma! Ai, quer outra? Quer outra? Quer nossa, outra? Nossa, esse cara tá dando 68. Toma, 220 de dano. Ai, ai! Quem saiu? Marcelo. Acho que foi o Marcelo. Tá bom, mas era pro Denis um pouco. Ladrão! Toma, Denis! Toma, Denis, eu não sabia. Ele roubou tua munição. Aí, a camané. Aí, a cala muito. Olha um cara aqui. Que isso? Mentira. Nem cadê? Cadê? Aqui. Contagiária perdida. Sai que é meu. Ai, desculpa. Falei que era meu, rapá. É verdade, Cristiana. É verdade, Cristiana. Ômega 3 da Top Term apresenta pra você a imortalidade. Mas aí roubou minha kill. Esse é moiadão. Opa, caralho. Ai, ai, que tiro foi esse? Que tiro foi esse, piado? Vou pegar CB. CB 300. CB, tem uma. CB. Você sabe? CB. Tu. Quem atiras? Nossa, a Nath tá muito dedo abrindo, depois que ela de mim. Eu nem tô no meu drop. Ela tá indo no segundo drop. E se ela estiver fazendo missão, que ela tem que pegar drop? Você tá sendo preconceituoso, sabia? Mas tem que pegar drop. É, mansplaining, cala a boca. Tem que pegar drop. Drop mansplaining. É, drop. Respeita. Matei dois. Ui! Caralho! Olá, matei rapaz. Três. Joguei à toa. Caraca, não! Caraca! Oh, caraca! Vamos na moto, vai embora! Só tem dois. Gente, em que a gente tá tirando? Ai, ai, atrás de mim! Sério! Tem gente aqui! Também não vejo. Aqui, achei! Meu Deus. Escorpo negativo, vou pegar. Tum. Ali morreu, mentira. Matei. Padrão de kill. É que ele faz muito dano. Vou botar na saia. Gente, só não tava tirando nele. Quem era que tava tirando pra tirar? Eita. Já era pra ter matado.